Aí, Sofia, olha o papai aqui, olha. Ei. Pula, pula, pula. Vem a onda, vem a onda. Opa! Aí, André, André. Ô, André. Dá um tchau pra câmera aí. Diz aí, Miguel, tá bom aqui, mãe? É, vem a onda, Sofia, vem a onda. Ela tem medo de levantar na hora da onda. Ela gosta. Não tem mais medo. Segura, mãe, segura, mãe.